Oi, gente, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal e hoje nós vamos reagir a mais umas deliciosas comidas asiáticas. E dessa vez, gente, elas vão comer vários tipos de comida diferente. Bora lá ver. Eita, que isso aí tá bonito, olha. Macarrão, asinha de frango com molho e ovo com molho, gente. Esse daí eu comeria bem facinho. Eita. Vou abraçar os ossos das asas. Tá dando até fome já, meu Deus do céu. Olha. Tem muito molho, gente. Deve estar ótimo. Sobrou só os ossos. Pimenta. E é das grandes. Nossa. Eita, que é pimenta, gente. Rapidinho ela comeu uma bandeja dessa de comida que dá pra umas 10 pessoas. Isso é frutos do mar, gente. Uma bandeja só de frutos do mar, né? Eita, que ela come de muito. Pra adoçar um pouco a boca, né? Tá pimenta medonha. Churrasquinho de ostra. Olha, gente. Cogumelos, né? Cogumelos picantes. Olha, mais um. Agora é o pai com seu filho, aí, ensinando a arte de comer bem e muito. O jeito que eles preparam é muito bonito, né, gente? Prepara os pratos. Meninos, ele come rápido também, viu? Já tá. E aí, macho, não deixou nem um macarrãozinho pro pobre. Meu tudo. Meu preferido é desse tipo aí, com macarrão. O que será isso aí? Parece uns gotinhos. Parece aquele suspirinho. Mas não é, né? Não pode ser coisa doce aí no meio. Um monte de coisa salgada. Rapidinho ela come tudo. Minha parte preferida é essa do final aí, olha. Aquela crocância. Deve ser uma delícia esse negócio aí, gente. Cogumelo enrolado em alguma coisa. Deve ser bem bacon. Tá crocante.
pouco de água na boca. Agora os tomatinhos para finalizar. É, gente, chegamos ao finalzinho do vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esqueça de se inscrever, deixar o seu like e